Bem-vindo a Summoner's Rift. 30 segundos para a liberação das tropas. O invocador foi reconectado. Tropas liberadas. O invocador saiu do jogo. O invocador foi reconectado. Foi reconectado. Solicitando. Executado. Executado.
Aquilo. Neutralizado. A equipe azul foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. Yeah.
Neutralizado. Neutralizado. Vamos, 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 v